Aqui, ó. Acabei de me identificar com o porteiro. Tchelson Galo, deixa nos comentários aí, velho. Você que tá trabalhando em portaria. Nesse caso aqui, você acha que isso é o quê? Discriminação? O que é que acontece? Porque já me identifiquei. O cliente falou que tá descendo. E aqui, ó, tô no meio da rua, cara. O iFood deu aquela ressuscitada, tropa. E nós. Pode ir, minha tia. E a gente vai meter marcha. A gente vai fazer, viu, velho? Valeu, mano. Eu falei pra mulher ali mesmo, porra, quase não dava dentro da. Rapaz, que é isso, Jesus. Ixi. Que parada é essa, meu irmão? Ai, ai, viu, tropa? É maior onda, pai. Rapaziada, não se esquece de se inscrever, velho. Se você tá gostando do vídeo, deixa aquele like pra fortalecer. Deixa eu fechar minha viseira, que agora eu já vou meter marcha um pouco mais forte. É, deixa seu like pra fortalecer, que é muito importante. Compartilha aí se puder. Mas só em você estar se inscrevendo já vai estar me ajudando bastante. Aqui o quartel do exército. A última vez que eu mostrei o quartel do exército foi maior onda. Várias queixas, pai. Essa outra entrada, né? Essa aqui mesmo. Descer mais uma. Foi várias queixas. Então deixa aquele like. Ativa o sininho da. Quase não sai, viu, velho? Ativa o sininho de notificação na opção todas. Eu tô aqui na labuta, né? 1 hora a gente acerta. Rapaz, só pra ir, tropa. Eu vou pegar essa quebrada aqui à minha direita, velho. Vou passar aqui por dentro do Vale das Pedrinhas. Pra galera que tá ligado aqui. Eu vou sair aqui perto no final de linha. Final de linha aí na minha direita. E aqui eu vou pegar a minha esquerda, lá naquela última saída lá. Pegou visão? Então vamos para mais uma, né? A galera das antigas tá ligado que isso aqui era um esgoto, velho, céu aberto. Tá vendo que quando a galera quer, a galera faz? Esse quebra-mola parece um poste deitado, como diz o Elivelto Silva. Poste não, pé de coco. Praia hoje, viu? Ó, galera, todo mundo se arrumando pra praia. Aí, ó, eu vou fazer assim, que nem aquela modinha que tá aí, ó. Tá com aquela música que é lá, vai. Tá todo mundo cantando, aí. Na verdade, a gente se encontra. Que pena que não pode botar com a do direitos autorais. 76, epa, freio, pai. Senão vai tomar multa, né? Deixa eu dar aquela esticadinha. Pegou a visão aí agora assim, ó. Naquele modelo, tropa.
não? A buzina aqui no Parque Bela Vista. Baixar mais um pouco. Aí sim, agora tá. Daquele modelo. Como diz aquela música lá, vai. Não é querendo aparecer, não. Mas gostamos de acelerar. Raspou de leve, enrolou o cabo, quero ver pegar. É essa fita aí. É que a gente gosta de acelerar, tropa. Ó, 4,76. Se não tocar quando eu voltar pelo aqui, vou aproveitar e botar essa gasosa. Completar. Ó o coroa. Tá filmando? Deixa eu ver se a VT não vem atrás. Dá um corte do lado dele, ó. Coroa é resenha, tropa. Ele disse que eu fiquei muito de joelho. Valeu, joelho. Rapaz, a resenha. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Deus, por ter. É pelo aqui mesmo? É, moço. Eu acho que é. É sim. Parque Bela Vista. Dois, cinco, meia. Dois, dois, meia. Ave Maria, eu não tô acreditando nisso não, tropa. Mano. Ah, GPS, filho da puta. Deixa eu só olhar o número daquele prédio ali, tropa. Que eu tô achando que ele mandou vir por trás do condomínio, cara. Três, três, cinco, nove. Eu acho que ele mandou vir por trás do condomínio, mano. Quer ver? 113. É isso mesmo, véi. É isso mesmo, tropa. Tem essas duas torres. Eu posso com isso? Mano do céu, velho. Que viagem é essa, meu irmão? Esse aqui não. Ah, esse aqui é 226. Era por voltar por lá. Ah, não, tropa. Tem outra viagem aqui que dá pra fazer. Eu pensei de pegar outro caminho, mas não. Eu vou pegar esse caminho daqui, ó. Ele é do lado do Cine Bahia. Tá ligado? Eu pensei que eu ia ter que voltar por lá de novo, mas não. Dá pra eu fazer esse bereguedê aqui. Eu quero descer pelo aqui.
Mas querendo ou não, já é um atraso, né, velho? Porque eu passei pela frente do bagulho. Que droga, velho. E sabe o que é foda? Que eu venho aqui viajando nas ideias que eu tô dando a vocês. E eu já fiz entrega lá. E da outra vez rolou isso aí mesmo, mas não tava gravando. Aqui assim, ó, a gente fica injuriado, mas se diverte. É o 3359. Leonardo Rocha. Quando eu acender, já deve estar lá na frente do prédio esperando. Lá se vai algumas ml de gasolina perdida. Acho que essas duas torres aqui, mano. Três, né? Que é essa bagaça mesmo, mano. Vaga pra... Atenção, não tem uma vaga para visitante, mas o motoca pode botar aqui, né? Porque aqui o cara não vai botar a moto no meio da rua, tropa. Então já vai se inscrevendo, deixando aquele like. Deixa eu mandar um interfone aqui pra segurança. A ver se ele responde pra mandar um salve pra vocês. Olá, boa tarde, amigo. Tem uma entrega aqui pra Torre Sul, o apartamento 1803, Leonardo. Vai dar eu puxar o filhote de Cruz Credo. Tá ativo, tá? Vamos em comentário. Um salve para o Cobra Inteligência Cósmica, Jefferson Santos, Chelson Galo, Adriano Araújo, Fernando Vaz, Itamar Oliveira, Jô 86, Rafael Gomes, Thiago Correa, Iaco, Sérgio Sampaio, Abraão SS, Matheus Souza, Neon da NXR, Ti Pancadar, Deise Silva, Ricardo Carioca, Thiago Pina, Matheus Souza, Alan P, Marlon, Kennedy, Concert Celular. Edilson Souza, Airão Almeida, somos juntos. E eu fui. Antes de finalizar essa entrega, o cliente tá descendo aqui, ó. Às vezes a gente fala, tem gente que não acredita. Aqui. Opa. Às vezes a gente fala, tem gente que não acredita, mas é o seguinte aqui, ó. Acabei de me identificar com um porteiro. Chelson Galo, deixa nos comentários aí, velho. Você que tá trabalhando em portaria. Nesse caso aqui, você acha que isso é o quê? Discriminação? O que é que acontece? Porque já me identifiquei. O cliente falou que tá descendo. E aqui, ó, tô no meio da rua, cara. Sendo que aqui tem uma sala de pré-espera, tá vendo aqui na minha frente? E lá na frente tem outra grade. Você acha que isso é o quê? Ou eu tô vendo coisas e achando assim, falando besteira? Deixa no comentário vocês também aí que trabalham em portaria se isso é normal ou é discriminação com o motoboy. Ou se é só. Não sei se é só comigo, né? Se é a galera que trabalha com isso também. Porque, mano, já me identifiquei, falei o apartamento, a torre. O cara já falou que tá descendo, pá. E tem uma sala de pré-espera aqui, ó. Que é com câmera, tem interfone e tudo, pá. E o cara não abriu, cara. Eu fui, tropa.